Senhor atletismo, senhor olímpico, um senhor do desporto. Aos 95 anos, o cronómetro da vida parou para Muniz Pereira. Um homem que não largava os atletas, que treinava. A pessoa vai ali para o hotel tal, que é de 5 estrelas e tal. E a equipa vai para o centro de estágios. Eu vou para o centro de estágios com a equipa. Nem pensem nisso. Ah, pessoa, mas vamos para lá. Mas eu não quero saber do que vai para lá. Eu quero é estar com os meus atletas. E quem com ele quebrou as barreiras do atletismo português não deixou de o homenagear na hora do adeus. Perdi um pai. O professor Muniz Pereira foi para mim um dos melhores homens que eu conheci na vida. Fez de mim um atleta de 400 e 800 metros a chegar ao topo, a ser recordista do mundo de 10 mil metros. Ninguém sonharia que isto ia acontecer. Deu a cara que muitos se riam dele, não é? Como é que ele vai fazer desta meia dúzia de atletas que vai aos campeonatos da Europa, Jogos Olímpicos, e não passa de eliminatória? Como é que ele vai fazer para eles passarem da primeira eliminatória? E ele demonstrou isso a essas pessoas. Um homem que me viu nascer para o atletismo, um homem que fez de mim um homem, um grande atleta. Acho que foi recíproco a nossa vontade férrea de vencer. E acima de tudo com a coragem de ser diferente daquilo que era até então. E portanto, tem que estar sempre na memória dos portugueses, porque realmente fizemos coisas maravilhosas. Sportinguista de coração, clube ao qual ligou a vida e obra, onde deixou uma marca indelével. O Mário Muniz Pereira é uma figura incontornável do desporto, não só do Sporting, mas de Portugal. Nós não podemos falar de desporto sem falar de Muniz Pereira, e por isso todas estas pessoas quiseram prestar-lhe a homenagem mais do que merecida a uma pessoa que é ímpar no desporto nacional, sem dúvida nenhuma. Se virmos, por exemplo, que o Sporting tem 24 títulos europeus e só pelas mãos dele são 12, diz tudo sobre a importância que ele tem, e é ver os campeões todos que ele formou. Era um homem que ia para além do desporto. Ele tinha vários dons. Primeiro era um homem que era muito persistente, muito corajoso, nunca desistia, nunca desanimava e nunca envelhecia. Na música, compôs mais de uma centena de temas que foram interpretados por vários cantores de renome. Que é a altura não de lamentar a partida, mas de nos congratularmos pela vida que ele viveu e como ele escreveu, valeu a pena e de que maneira. O funeral do professor Muniz Pereira está marcado para esta terça-feira à tarde, no Alto de São João, em Lisboa. Muniz Pereira foi um homem do atletismo, sempre ligado ao Sporting, mas foi não só... Era também um homem do desporto português de uma forma geral, um homem da música. Bruno Carvalho, boa noite, obrigado por ter vindo ao 360. Qual foi o maior, ou qual é, ou qual foi o maior legado que Muniz Pereira deixa no Sporting? Que deixa no Sporting e deixa no desporto nacional? Eu acho que o maior legado foi a personificação de um lema que é muito querido ao Sporting Clube Portugal, que é o esforço, dedicação, devoção e glória, porque era assim que ele vivia a sua vida perante estas duas grandes paixões da vida dele, o Sporting e o desporto, depois em particular o atletismo, apesar de, como sabem, ele praticou e foi treinador de várias modalidades, mas era um homem que se entregava àquilo que gostava, que um estudioso, alguém que criou o seu próprio modelo e a sua própria filosofia de treino no atletismo, e o maior legado que ele nos deixa é realmente essa personificação, para além de que ganhou 30 títulos de campeonato de pista masculino, 24 títulos de campeonato de pista feminino, 33 campeonatos de corta-mato masculino, 12 taças dos campeões europeus de corta-mato, presença em 12 Jogos Olímpicos, o homem que teve nas suas mãos atletas como os irmãos Castro, Fernando Mamed, Carlos Lopes, um dos homens que teve por trás num dos momentos mais emocionantes, pelo menos para as pessoas da minha geração, que foi em 84, ouvir pela primeira vez
o hino nacional nos Jogos Olímpicos com o Carlos Lopes, é um legado tremendo. E depois, como tivemos aqui a ouvir, como o homem era cativante, envolvente, um estudioso, um homem das artes, compositor, muita gente não conhece esta faceta dele, onde realmente o toque máximo foi a música que ele compôs, valeu a pena, e eu não tenho dúvida nenhuma que ele sente isso, e nós acompanhando o percurso de Muniz Pereira, sentimos que também valeu a pena para o desporto nacional, para o Sporting, termos tido uma figura, termos tido todos a sorte de ter uma figura como Muniz Pereira, ser português e ter revolucionado o desporto em Portugal como ele fez. Temos ouvido nestas últimas horas depoimentos emotivos, emocionados, de pessoas, sobretudo ligadas ao desporto, que lidaram com ele no dia-a-dia, enfim, Fernando Mamed, por exemplo, Carlos Lopes, são nomes incontornáveis do atletismo português. De que forma é que teria sido, tem ideia, o atletismo sem Muniz Pereira? Eu posso pegar naquilo que tenho ouvido dos próprios, que eu acho que é o mais importante, daquilo que tenho ouvido dos próprios irmãos Castro. Estávamos agora a vê-los, eles infelizmente não conseguiram voos, estão em Luanda, não conseguiram voos, chegam só amanhã à noite. Do próprio Fernando Mamed, do próprio Carlos Lopes, todos eles me dizem a mesma coisa, que seria completamente distinto, quer a sua vida, quer o desporto, quer o atletismo português, porque ele revolucionou tudo. Ele não era um técnico simples, na simples acepção da palavra, ele era um estratega. Ele muitas vezes tinha, pelo conhecimento que tinha, vários dos campeonatos que ele ganhou, ele conseguia, por exemplo, dizer, bem, nós estamos aqui a falhar nos 800 metros, então está bem, este atleta vai fazer os 800 metros, mas, ó, professor, este atleta nunca fez os 800, sim, mas vai fazer, e aqui vamos ganhar um ponto. Ora, este vai fazer os 400 metros, um estratega autêntico. Isto, nós às vezes é que achamos que as corridas são isto. Isto é o resultado de um trabalho muito forte. O exemplo do Fernando Mamed, que disse que era um atleta de 400 e 800 metros e que ele fez dele um campeão, um recordista dos 10 mil metros. Com todas as questões inerentes, pegou no Fernando Mamed e transformou-o num campeão absolutamente magnífico. Nós todos temos aquela memória da desistência nos Jogos Olímpicos, marcaram-nos, mas Fernando Mamed tem recordes atrás de recordes atrás de recordes, e é este homem que ele o deve. Como é que vai ser o Sporting sem Muniz Pereira? Vai perder alguma coisa? Vai perder o homem? Vai perder a energia? Mas é possível manter toda esta capacidade, este espírito ganhador no Sporting? Vai perder, sobretudo, a presença física dele. Eu fiz questão de o visitar várias vezes, desde que tomei posse, e é engraçado, porque uma das grandes preocupações, as pessoas sabem, o princípio da minha direção não foi fácil. Nós tínhamos um clube à beira da falência, e tivemos que realmente, para salvar o clube, para salvar as modalidades, tivemos que fazer vários cortes. E na primeira visita que eu faço ao professor Muniz Pereira, porque era imperioso ir visitar o Muniz Pereira, ele estava realmente muito preocupado com o atletismo, porque estávamos a fazer cortes no atletismo, e com tanto esforço e toda a obra que ele fez no atletismo, e ele tentando explicar, não, vai ver, isto está pensado, está planeado, nós vamos caminhar no sentido em que o professor sempre nos habituou, da glória, das conquistas, foram campeões nacionais e internacionais. E era isso que lhe queria dizer, foi, eu acho que pessoas como Muniz Pereira têm que ter sempre lembrados e homenageados. E aquilo que mais me deixa satisfeito é ter podido, enquanto presidente do Sporting, e com isso todos os sportinguistas, homenageado o Muniz Pereira em vida, exatamente com esse título
campeão europeu no atletismo feminino, que fiz questão de ser logo a segunda pessoa a quem ligar, foi à família, dizer-lhe, diga ao seu pai que este título também é dele. Isto também é dele. Ele tinha, enfim, de alguma forma pressionava muito para que o futebol tivesse menos protagonismo, ou que o atletismo tivesse mais protagonismo, aproximando-se um pouco mais não do futebol. Não era de qualquer forma, era de facto... Ele manifestou-lhe esse desejo, fez de alguma forma pressão sobre o presidente. Eu vou dizer uma coisa, toda a gente achava, bem, o Muniz Pereira, um homem que fez várias modalidades, mas que realmente depois se entregou a dar de corpo e alma ao atletismo, e é verdade, não vamos esconder, ele para ele, o atletismo era a menina dos olhos dele, era um trabalho de uma vida inteira, e a sua modalidade de eleição. Se me pergunta se ele não achava que o atletismo deveria ser a modalidade com maior investimento no Sporting e em qualquer clube, sim, é uma realidade, mas isso só faz dele uma pessoa ainda mais especial, porque é assim que eu gosto das pessoas, é defenderem aquilo que gostam, aquilo que são apaixonados e aquilo que sobretudo tem uma obra, como eu já lhe disse, tremenda. Por isso eu não acho, nunca vi isso como um defeito do Muniz Pereira, vi numa, mais uma das suas virtudes. Era um acérrimo defensor da sua paixão, e eu gosto de pessoas assim, que são apaixonados e que defendem até às últimas consequências. Eu ouvi ali há bocado o nosso Presidente da República dizer que era um homem persistente. Não, ele era um homem absolutamente obstinado e sabia o que queria, quando queria, com quem queria e para chegar aonde. Nas conversas que teve com ele, qual foi aquela que mais o marcou? Eu tenho que lhe dizer que a primeira foi extremamente marcante. Estávamos a viver um período difícil, e quando ele me fez questão de mostrar todo o espólio, isto é um homem que viveu 12 Jogos Olímpicos, isto não é para qualquer pessoa, e quando ele me estava a mostrar todo o seu espólio, todo o seu trabalho ao nível do atletismo, quer no Sporting, quer a nível do atletismo nacional, criou-me uma grande emoção, porque aquilo que eu menos queria lhe dizer é que efetivamente nós tínhamos necessidade de fazer cortes no Sporting, e que seriam cortes transversais, que também o fizemos no futebol, como toda a gente sabe. E fiquei extremamente emocionado, porque é a paixão, a preocupação genuína e a paixão com que ele me transmitiu uma vida cheia, preenchida de trabalho, mas de muita glória. A preocupação tremenda que o Sporting não saísse da senda de vitórias e de ser um clube, de facto, que contribua de forma decisiva para o desporto nacional, marcou-me de sobremaneira. E lá está a nossa homenagem, campeões europeus femininos em atletismo, a maior comitiva de sempre do Sporting nos Jogos Olímpicos, quer a nível global com 33 atletas, quer a nível nacional com 23 atletas. É a maior homenagem. Eu tenho a certeza absoluta que ele, que era um homem, que lhe digo já, se pudesse chegar aos 400 anos, ele queria, porque era um homem agarrado e cheio de vida, agarrado à vida, agarrado à sua paixão, agarrado à sua família, que foi uma coisa que me marcou também bastante. Quando fui à casa dele, foi ver uma relação absolutamente magnífica, familiar, e isso toca-me também enquanto pessoa e ser humano. Mas termos podido homenageá-lo desta forma, e ele parte, porque ele só parte fisicamente, porque nunca vai partir da família sportinguista e do desporto nacional, com a consciência completa que o atletismo está no caminho que ele sempre o trilhou, que é no caminho da esforço, dedicação, devoção, mas e da glória, quer a nível do contributo no Sporting, quer a nível do contributo do Sporting no desporto nacional. E isso é a coisa que mais me deixa feliz num dia de tanta tristeza no Sporting, porque perder
perder um ex-dirigente, perder um ex-atleta, perder um ex-treinador, perder esta figura ímpar do desporto nacional, é sempre duro, mas a vida é assim, nós temos que o saber homenagear continuando o seu trabalho é exigência, muito trabalho, muito sacrifício, e vamos continuá-lo de certeza absoluta. Muito obrigado, Bruno Carvalho, por ter vindo ao 360. Para o último adeus, é Muniz Pereira.